Seja bem-vindo ao canal TV Lei da Atração. Nesta meditação, você apenas escuta, respira fundo, relaxa e se coloca em estado de manifestação dos seus desejos através do alinhamento vibracional. Lembramos que se você quiser ter acesso a dezenas de outras técnicas como esta e ainda mais aprofundadas, você precisa conhecer o Método Alpha, o nosso curso da Lei da Atração. Saiba mais detalhes clicando no primeiro link da descrição deste vídeo. Para começarmos, feche os seus olhos. Escute as palavras e apenas siga o que for sugerido. Coloque-se agora em estado de permissão. Eu tenho gratidão por este momento. Eu tenho gratidão por este momento. Eu tenho gratidão por este momento. Agora respire fundo e solte o ar. Eu tenho gratidão pelo dinheiro que eu recebo. Eu tenho gratidão pelo dinheiro que eu recebo. Eu tenho gratidão pelo dinheiro que eu recebo. Respire fundo e solte o ar se entregando a este momento. Eu tenho gratidão pelos meus amigos e familiares. Eu tenho gratidão pelos meus amigos e familiares. Eu tenho gratidão pelos meus amigos e familiares. Respire fundo e solte o ar se entregando a este momento. Eu tenho gratidão pela minha mente e pelo meu corpo. Eu tenho gratidão pela minha mente e pelo meu corpo. Eu tenho gratidão pela minha mente e pelo meu corpo. Respire fundo, solte o ar e se entregue. Eu tenho gratidão pela experiência de vida. Eu tenho gratidão pela experiência de vida. Eu tenho gratidão pela experiência de vida. Respire fundo, solte o ar e se entregue. Eu tenho gratidão pela água que eu bebo. Eu tenho gratidão pela água que eu bebo. Eu tenho gratidão pela água que eu bebo. Respire fundo. Solte o ar e se entregue. Eu tenho gratidão pela comida que me nutre. Eu tenho gratidão pela comida que me nutre. Eu tenho gratidão pela comida que me nutre. Respire fundo. Solte o ar e se entregue. Eu tenho gratidão por todas as oportunidades da minha vida. Eu tenho gratidão por todas as oportunidades da minha vida. Eu tenho gratidão por todas as oportunidades da minha vida. Respire fundo e se entregue. Eu tenho gratidão por tudo o que eu recebo do universo.
Eu tenho gratidão por tudo o que eu recebo do universo. Eu tenho gratidão por tudo o que eu recebo do universo. Respire fundo, solte o ar e se entregue. Eu entrego todos os meus medos e eu escolho a alegria. Eu entrego todos os meus medos e eu escolho a alegria. Eu entrego todos os meus medos e eu escolho a alegria. Respire fundo, solte o ar e se entregue. Eu sou digno de abundância. Eu sou digno de abundância. Eu sou digno de abundância. Respire fundo, solte o ar e se entregue. Eu sou um imã para milagres. Eu sou um imã para milagres. Eu sou um imã para milagres. Respire fundo, solte o ar e se entregue. Eu tenho muita sorte por tudo o que eu tenho. Eu tenho muita sorte por tudo o que eu tenho. Eu tenho muita sorte por tudo o que eu tenho. Respire fundo, solte o ar e se entregue. Eu espero e aceito milagres. Eu espero e aceito milagres. Eu espero e aceito milagres. Respire fundo, solte o ar e se entregue. O universo sempre manifesta os meus desejos. O universo sempre manifesta os meus desejos. O universo sempre manifesta os meus desejos. Eu sei que eu sou uma parte de Deus neste planeta. Eu sei que o Espírito de Deus habita em mim. Eu sei que este Espírito é completo e perfeito, portanto, eu sou uma pessoa completa e perfeita. Eu sei que Deus responde agora aos meus pedidos. Deus manifesta a sua beleza e harmonia em tudo o que eu faço. Eu sei que meu corpo é uma ideia espiritual manifestada em forma humana. Eu sei que todo órgão do meu corpo é uma cocriação do amor puro de Deus que contém em si um padrão de alegria, de paz, de prosperidade, de harmonia e de completa perfeição. E assim é. A verdade vive para sempre no centro do meu ser. Eu sei que eu não preciso perder a calma, porque o Criador da tempestade habita em mim. Eu sei que a verdade dentro de mim é sempre triunfante, e assim é. Eu tenho total confiança de que o Deus que está sempre comigo é capaz e disposto a dirigir tudo o que eu faço. Ele guia meus pensamentos e me leva ao caminho da paz e da felicidade.
Eu permito. Eu me liberto de todo o sentimento de culpa e não merecimento. Agora eu entendo que existe um princípio e uma presença e que cada pessoa atrai estas coisas gradualmente para o reino do bem. Eu sei que o reino dos céus está aqui à minha disposição. O reino de Deus se manifesta dentro de mim porque eu sou formado por sua mesma essência, energia pura, positiva. Eu recebo inspiração divina para seguir os meus passos. Tudo de bom acontece sempre na minha vida. Eu ando no caminho da inspiração. Eu sei exatamente o que fazer em todas as situações, porque eu sou guiado pela vibração de Deus. Existe uma inspiração dentro de mim que governa todo ato, todo pensamento, com certeza, com convicção e com paz. Tudo sempre em minha vida dá certo. A chave que abre os tesouros está na minha mente. Eu abro a porta da minha consciência e eu deixo o amor de Deus inundar cada neurônio com a sua luz. Eu expresso gratidão por essa maravilhosa inspiração e eu deixo que seja. E assim é. Eu acredito em mim mesmo, porque eu acredito em Deus. Eu acredito no meu destino, porque eu sei que a lei da atração está operando através de mim. Eu tenho confiança no futuro e uma expectativa de que coisas boas sempre estão por vir. Portanto, eu aceito a plenitude da vida neste momento. Eu aceito apenas o bem. Eu espero apenas o bem. Isso é tudo que eu experimento e permito. Eu agradeço que esse bem esteja fluindo em um volume cada vez maior. Eu sei que todos os meus pensamentos e sentimentos compõem a minha vibração, e por isso eu decido focar neste momento numa vida plena, amorosa e cheia de realizações. O poder de manifestar está aqui e eu solto agora. O bem liberado retornará para mim 3 vezes multiplicado. Que assim seja feito. Sempre. Eu atraio a energia positiva como ímã. Eu realizo grandes feitos na minha vida. Eu sou forte o suficiente para ser eu mesmo. Eu mantenho meu nível de energia alto, em conexão com Deus. Eu acredito que a minha vida está mudando para melhor a partir de hoje. Eu sou quem eu preciso ser neste momento. A minha alma se conecta ao fluxo divino e me conduz à liberdade. Eu estou constantemente elevando a minha vibração. Eu tenho o poder de mudar a minha vida. Eu estou orgulhoso do que eu conquistei na minha vida até este exato momento.
Eu sou grato pelo que eu tenho e eu aceito que mais me seja enviado por Deus. As minhas crenças contêm poder de manifestação. Eu escolho cuidadosamente o que eu acredito. Eu aceito toda a sorte que vem no meu caminho. Eu me rendo ao poder superior neste momento. Eu elevo a minha vibração e eu decido ter pensamentos e sentimentos positivos. Eu estou tão energizado hoje e eu decido manter este nível de força dentro de mim. Quanto mais energia positiva eu dou, mais eu recebo bondade de volta. Eu me concentro na minha consciência e na vibração do amor. Eu me concentro na vibração da abundância. Eu me concentro na vibração do bem-estar. Eu me concentro na vibração divina. Eu permito que estas vibrações se tornem parte de mim. Eu estou atraindo a vibração do milagre, e nesta sintonia eu recebo tudo o que eu quero. Eu agora escolho mudar as minhas percepções para a alegria e amor. A minha vida está cheia de realizações. Eu escolho ser preenchido com amor e com a luz da energia de hoje. Eu estou constantemente elevando a minha vibração. Eu recebo avisos e orientações da fonte divina. O universo gosta da minha vibração. Tudo o que é meu por direito está chegando para mim neste exato momento. Eu sou guiado pelo amor de Deus. Nada neste mundo, nem ninguém, terá o poder de me afastar da vibração do amor de Deus. Eu decido focar no bem. E este é o meu novo padrão a partir de hoje. A sua vida é incrível. Deus é maravilhoso com você. Este planeta é perfeito e abundante para você. O universo é esplêndido e infinito, e você sempre percebe isso. Você é um ser espiritual habitando um corpo físico. Você é um ser espiritual vivendo uma experiência física. Você é a manifestação de Deus num corpo físico. Você e Deus, e todas as coisas ao seu redor, são feitos da mesma fonte, da mesma coisa, da mesma energia. A sua missão nesta vida é experimentar abundância. Você aprecia a beleza da vida. Ao apreciar a beleza da vida, você está apreciando Deus.
Você escolhe viver a sua melhor versão. Ao viver a sua melhor versão, você está sendo a melhor versão de Deus. Você nasceu para viver em abundância. Você nasceu para ser próspero. Você nasceu para ter, fazer ou ser tudo aquilo que quiser. Você decide viver a vida da forma mais intensa possível. Você aproveita sempre cada minuto desta experiência para focar na alegria. Você ama viver esta vida. Você ama saber que uma inteligência superior guia os seus caminhos. Você permite que só coisas boas se manifestem em sua vida. Você acredita que você merece sempre o melhor. Você é digno de experimentar a vida da forma mais perfeita possível. Você internaliza em seu subconsciente a certeza do sucesso. O sucesso te persegue. O dinheiro gosta de você. Dinheiro é bom, incrível e traz felicidade para você e para sua família. Você ama o dinheiro abençoado e se conecta à sua energia no primeiro minuto assim que acorda. É maravilhoso saber que você pode comprar qualquer coisa em sua vida. Você ama ter abundância financeira. Você sabe que o dinheiro flui para a sua vida em um fluxo sempre constante. Você experimenta a gratidão por entender a beleza desta vida. Você tem gratidão por tudo o que você é. Você tem gratidão pela sua casa, pela sua família, pelos seus bens. Você tem gratidão por sua eterna ligação com Deus e com o universo. Hoje você escolhe ser feliz. Hoje você escolhe o lugar da abundância. Hoje você escolhe prosperidade como forma de vida. Nada pode te tirar deste caminho. Você tem foco e opta por viver esta vida a partir de agora. Você ama viver a vida. Você é o agora. Você é próspero, abundante, poderoso e a melhor versão de Deus aqui na Terra. Você é digno de manifestar o melhor aqui, agora e sempre. Você é capaz. Você pode ter tudo o que deseja. Você é maravilhoso e inteligente. O universo sempre trabalha em seu favor. O universo quer que os seus sonhos se tornem realidade. Perceba que a energia de Deus está se mexendo para tornar os seus sonhos em realidade. A vida dos seus sonhos vai virar realidade mais rápido do que você imagina. Você merece todas as coisas boas e magníficas da vida.
Você é uma pessoa abençoada. Você está em eterno contato com a fonte de energia. Você está em eterno contato com a fonte divina. Uma avalanche de bênçãos invade agora a sua casa. Você abençoa tudo o que já tem e tudo aquilo que está para se manifestar. Você repousa nos braços da paz e da gratidão. Você atrai tudo o que quer de forma fácil e simples. Deus te abençoa dia e noite sem cessar. Deus te guia para os caminhos do sucesso e da realização. Você é abundante. Você é rico. Você tem tudo o que você quer. Seu saldo bancário aumenta dia e noite sem esforço. Você escolhe a gratidão e o amor. Você ama a sua vida. Você ama a sua família. Você ama a si mesmo a cada dia que passa. Você acredita na sua capacidade de criar e manifestar. Você é abençoado diariamente com sorte, alegria e bem-estar. Tudo é maravilhoso, agradável e incrível na sua vida. Você é saudável. Você é feliz. Você transmite paz. Você tem gratidão por experimentar a riqueza infinita de Deus. A abundância divina flui para você facilmente. Você se conecta agora à vibração do bem-estar para que o seu coração, a sua alma e a sua mente sejam só com o poder da abundância divina que se manifesta através da fortuna, da prosperidade e do sucesso. Hoje é o dia que você escolheu para ter mais prosperidade. Hoje é o dia que você escolheu para ter mais amor. Hoje é o dia que você escolheu para ter mais saúde. Hoje é o dia que você escolheu para ter mais dinheiro. Hoje é o dia que você escolheu para ter mais realizações. Hoje é o dia que você escolheu para ser feliz. Você sabe que você é uma parte de Deus neste planeta. Você sabe que o Espírito de Deus habita em você. Você sabe que este Espírito é completo e perfeito. Portanto, você é uma pessoa completa e perfeita. Você sabe que Deus responde agora aos seus pedidos. Deus manifesta a sua beleza e harmonia em tudo o que você faz. Você sabe que seu corpo é uma ideia espiritual manifestada em forma humana. A chave que abre os tesouros está em sua mente. Você abre a porta da consciência e deixa o amor de Deus inundar cada neurônio com a sua luz. Você expressa gratidão por essa maravilhosa inspiração e deixa que seja, e assim será.
Você acredita em si mesmo porque você acredita em Deus. Você acredita no seu destino porque sabe que a lei da atração está operando através de você e da sua mente. Você tem confiança no futuro e a expectativa de que coisas boas sempre estão por vir. Portanto, você aceita a plenitude da vida neste momento. Você aceita apenas o bem. Você atrai milagres diários através da fonte de energia positiva. Tudo se desenrola perfeitamente para você com facilidade e sem esforço. Porque é a sua decisão viver em um universo amigável. Você percebe a beleza e a perfeição em tudo ao seu redor. Você se regozija com a criação de Deus e você confia que o melhor sempre vem. Você é infinitamente abundante. Você está em sintonia agora com tudo aquilo que deseja. Você se perdoa agora e a todos aqueles aos quais você magoou. Você sente muito e emana amor para o mundo. É sua intenção se sentir bem hoje, afinal, você merece e aceita. Você se sente livre e incrível. Você é um poderoso imã de milagres. Tudo em sua nova vida sempre acaba bem. Você acredita. Seus desejos são sempre uma ordem ao universo. Seja bem-vindo à sua nova vida. Que assim seja sempre e que assim se faça. Amém. Eu mereço aproveitar a vida em sua plenitude. Eu sou digno do respeito. Eu mereço todas as coisas boas que vêm para mim. Eu sou digno de amar e pertencer. Eu mereço o melhor e eu aceito o melhor agora. Eu sou digno de alegria e felicidade. Eu mereço relacionamentos saudáveis com a permissão de Deus. Eu sou digno de realizar os meus sonhos. Eu mereço desfrutar das coisas boas que a vida tem a oferecer. Eu sou o merecedor das bênçãos divinas. Eu mereço amor e eu recebo amor em abundância. Eu sou digno de uma vida de felicidade, paz e sucesso. Eu mereço ser feliz em cada momento da minha existência. Eu mereço abundância e prosperidade. Eu sou digno do melhor que Deus tem preparado para mim. Eu mereço atingir os meus objetivos. Eu sou digno o suficiente para seguir os meus sonhos e manifestar os meus desejos mais profundos.
Eu mereço ser saudável e me sentir bem. Eu sou totalmente digno do amor de Deus. Eu deixo Deus agir em minha vida. Eu mereço me tratar com amor. Eu me aceito. Eu me aprovo. Eu sou único. Eu sou a criação perfeita de Deus. Eu me comparo apenas com o meu eu superior. Eu me respeito. Eu respeito o meu corpo. Eu respeito a minha mente. Eu dou a total permissão para Deus agir na minha vida. Eu tenho a coragem de expressar as minhas próprias opiniões e pensamentos. Eu ouso mostrar o meu verdadeiro eu e eu sou amado por isso. Eu entendo e presto atenção às minhas próprias emoções e pensamentos. Eu deixo que Deus entregue o melhor. Eu assumo total responsabilidade por minha vida. Eu me liberto do ressentimento e da amargura, sabendo que as emoções negativas envenenam a minha mente. Portanto, eu deixo ir. Eu deixo de lado qualquer dor do passado, seja consciente ou acidental. Eu perdoo as outras pessoas para me libertar. Eu me liberto das expectativas negativas. Eu deixo que Deus limpe o meu coração de toda negatividade. Eu sou livre para mudar e decidir projetar a minha própria vida. Eu tomo decisões importantes. Eu tenho a coragem de enfrentar as decisões e assumir a responsabilidade em busca da felicidade. Eu tenho todos os recursos que eu preciso para construir a vida que eu desejo. Deus me abençoa o tempo todo. Eu assumo total responsabilidade por minha liberdade de escolha. Eu vivo em paz. Deus é bom o tempo todo. Eu sinto a confiança tranquila que vem de Deus. Eu sei que Deus quer o melhor para mim. Eu sei que só basta eu permitir para que as bênçãos sejam derramadas. Eu atraio as pessoas certas na minha vida. Eu sou paciente comigo mesmo. Eu encontro resiliência para continuar, me parabenizar e eu continuo focado na próxima etapa. Eu uso os contratempos como oportunidade de aprendizado. Eu confio nas minhas próprias habilidades. A partir de hoje eu não questiono nem duvido, eu apenas aceito e permito. Eu acredito que enquanto eu durmo, Deus está movendo tudo o que é necessário para tornar os meus desejos em realidade. Eu te amo por estar sempre comigo e nunca me abandonar.
Eu te amo por me apresentar um mundo novo e incrível. Eu te amo por abençoar a minha existência. Eu te amo por tornar os meus sonhos em realidade. Me desculpe por qualquer bloqueio que eu tenha criado ao longo dos anos. Me desculpe por minha dificuldade de acreditar que o melhor sempre vem. Me desculpe por minha teimosia e por meus pensamentos negativos constantes. Por favor, me perdoe pelos sentimentos de raiva, de angústia e irritação. Eu os liberto agora. Por favor, me perdoe por perder tanto tempo reclamando da vida, quando a minha missão era só agradecer. Por favor, me perdoe por deixar uma venda diante das maravilhas criadas pelo seu poder em minha vida. Por favor, me perdoe por propagar crenças limitantes sobre felicidade, abundância e bem-estar. Eu te agradeço pela felicidade que eu sinto agora neste momento. Eu te agradeço pela abundância que entra na minha vida em um fluxo eterno e repleto de coisas agradáveis. Eu te agradeço pelo bem-estar que eu sinto agora e que se mantém a partir de hoje em minha experiência de vida. Eu te agradeço por minha vida abençoada, por minha família abençoada, pelos meus pensamentos abençoados, por eu ser um ser abençoado. Eu te amo, Deus. Me desculpe por qualquer coisa. Por favor, perdoe as minhas falhas, mas eu te agradeço por não desistir de mim. Obrigado, porque eu sei que o melhor está a caminho. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grato, grata. Eu te amo. Eu sou um imã para milagres. Eu sou um imã para milagres. Eu sou um imã para milagres. Eu tenho muita sorte por tudo o que eu tenho. Eu tenho muita sorte por tudo o que eu tenho. Eu tenho muita sorte por tudo o que eu tenho. Eu espero e aceito milagres. Eu espero e aceito milagres. Eu espero e aceito milagres. O universo sempre manifesta os meus desejos. O universo sempre manifesta os meus desejos. O universo sempre manifesta os meus desejos. Eu sei que eu sou uma parte de Deus neste planeta. Eu sei que o Espírito de Deus habita em mim. Eu sei que este Espírito é completo e perfeito, portanto, eu sou uma pessoa completa e perfeita. Eu sei que Deus responde agora aos meus pedidos. Deus manifesta a sua beleza e harmonia em tudo o que eu faço,
Eu sei que meu corpo é uma ideia espiritual manifestada em forma humana. Eu sei que todo órgão do meu corpo é uma cocriação do amor puro de Deus, que contém em si um padrão de alegria, de paz, de prosperidade, de harmonia e de completa perfeição. E assim é. A verdade vive para sempre no centro do meu ser. Eu sei que eu não preciso perder a calma, porque o Criador da tempestade habita em mim. Eu sei que a verdade dentro de mim é sempre triunfante, e assim é. Eu tenho total confiança de que o Deus que está sempre comigo é capaz e disposto a dirigir tudo o que eu faço. Ele guia meus pensamentos e me leva ao caminho da paz e da felicidade. Eu permito. Eu me liberto de todo o sentimento de culpa e não merecimento. Agora eu entendo que existe um princípio e uma presença e que cada pessoa atrai estas coisas gradualmente para o reino do bem. Eu sei que o reino dos céus está aqui à minha disposição. O reino de Deus se manifesta dentro de mim porque eu sou formado por sua mesma essência, energia pura, positiva. Eu recebo inspiração divina para seguir os meus passos. Tudo de bom acontece sempre na minha vida. Eu ando no caminho da inspiração. Eu sei exatamente o que fazer em todas as situações, porque eu sou guiado pela vibração de Deus. Existe uma inspiração dentro de mim que governa todo ato, todo pensamento, com certeza, com convicção e com paz. Tudo sempre em minha vida dá certo. A chave que abre os tesouros está na minha mente. Eu abro a porta da minha consciência e eu deixo o amor de Deus inundar cada neurônio com a sua luz. Eu expresso gratidão por essa maravilhosa inspiração e eu deixo que seja. E assim é. Eu acredito em mim mesmo, porque eu acredito em Deus. Eu acredito no meu destino, porque eu sei que a lei da atração está operando através de mim. Eu tenho confiança no futuro e uma expectativa de que coisas boas sempre estão por vir. Portanto, eu aceito a plenitude da vida neste momento. Eu aceito apenas o bem. Eu espero apenas o bem. Isso é tudo que eu experimento e permito. Eu agradeço que esse bem esteja fluindo em um volume cada vez maior. Eu sei que todos os meus pensamentos e sentimentos compõem a minha vibração, e por isso eu decido focar neste momento numa vida plena, amorosa e cheia de realizações. O poder de manifestar está aqui e eu solto agora. O bem liberado retornará para mim 3 vezes multiplicado. Que assim seja feito. Sempre. Eu atraio a energia positiva como um ímã.
e eu realizo grandes feitos na minha vida. Eu sou forte o suficiente para ser eu mesmo. Eu mantenho meu nível de energia alto, em conexão com Deus. Eu acredito que a minha vida está mudando para melhor a partir de hoje. Eu sou quem eu preciso ser neste momento. A minha alma se conecta ao fluxo divino e me conduz à liberdade. Eu estou constantemente elevando a minha vibração. Eu tenho o poder de mudar a minha vida. Eu estou orgulhoso do que eu conquistei na minha vida até este exato momento. Eu sou grato pelo que eu tenho e eu aceito que mais me seja enviado por Deus. As minhas crenças contêm poder de manifestação. Eu escolho cuidadosamente o que eu acredito. Eu aceito toda a sorte que vem no meu caminho. Eu me rendo ao poder superior neste momento. Eu elevo a minha vibração e eu decido ter pensamentos e sentimentos positivos. Eu estou tão energizado hoje e eu decido manter este nível de força dentro de mim. Quanto mais energia positiva eu dou, mais eu recebo bondade de volta. Eu me concentro na minha consciência e na vibração do amor. Eu me concentro na vibração da abundância. Eu me concentro na vibração do bem-estar. Eu me concentro na vibração divina. Eu permito que estas vibrações se tornem parte de mim. Eu estou atraindo a vibração do milagre e nesta sintonia eu recebo tudo o que eu quero. Eu agora escolho mudar as minhas percepções para alegria e amor. A minha vida está cheia de realizações. Eu escolho ser preenchido com amor e com a luz da energia de hoje. Eu estou constantemente elevando a minha vibração. Eu recebo avisos e orientações da fonte divina. O universo gosta da minha vibração. Tudo o que é meu por direito está chegando para mim neste exato momento. Eu sou guiado pelo amor de Deus. Nada neste mundo, nem ninguém, terá o poder de me afastar da vibração do amor de Deus. Eu decido focar no bem. E este é o meu novo padrão a partir de hoje. Eu te amo por estar sempre comigo e nunca me abandonar. E
Eu te amo por me apresentar um mundo novo e incrível. Eu te amo por abençoar a minha existência. Eu te amo por tornar os meus sonhos em realidade. Me desculpe por qualquer bloqueio que eu tenha criado ao longo dos anos. Me desculpe por minha dificuldade de acreditar que o melhor sempre vem. Me desculpe por minha teimosia e por meus pensamentos negativos constantes. Por favor, me perdoe pelos sentimentos de raiva, de angústia e irritação. Eu os liberto agora. Por favor, me perdoe por perder tanto tempo reclamando da vida, quando a minha missão era só agradecer. Por favor, me perdoe por deixar uma venda diante das maravilhas criadas pelo seu poder em minha vida. Por favor, me perdoe por propagar crenças limitantes sobre felicidade, abundância e bem-estar. Eu te agradeço pela felicidade que eu sinto agora neste momento. Eu te agradeço pela abundância que entra na minha vida em um fluxo eterno e repleto de coisas agradáveis. Eu te agradeço pelo bem-estar que eu sinto agora e que se mantém a partir de hoje em minha experiência de vida. Eu te agradeço por minha vida abençoada, por minha família abençoada, pelos meus pensamentos abençoados, por eu ser um ser abençoado. Eu te amo, Deus. Me desculpe por qualquer coisa. Por favor, perdoe as minhas falhas, mas eu te agradeço por não desistir de mim. Obrigado, porque eu sei que o melhor está a caminho. Sinto muito. Por favor, me perdoe. Eu sou grato, grata. Eu te amo.